Esse é o Ancapso e nós vamos falar sobre o que deve ser o novo lema da administração Lula. Estamos estudando aumentar impostos, né? Porque é só isso que eles fazem, né? Tudo que o Lula está fazendo nesse momento, desde que ele entrou no governo, é aumentar imposto, aumentar imposto, aumentar imposto. E por quê? A gente já sabe, dois motivos. Primeiro, eles querem punir a sociedade brasileira, né? o Lula se sente Atacado pela sociedade brasileira, então ele quer ferrar a sociedade brasileira como um todo. E segundo, eles querem dinheiro, né, meu amigo? é Todo ladrão, todo mafioso quer muita grana, porque tem um monte de boquinha para alimentar ali na máfia dele, então estão querendo muito dinheiro. Então é isso daí. O, agora o AP, que é secretário de não sei o que é lá, não sei da onde, secretário extraordinário da reforma tributária no Ministério da Fazenda. Quer é tributar o lucro não distribuído. Vamos entender o que, é que significa isso e por que é um absurdo essa tributação? Essa notícia foi sugerida por O Mendinho do Lula Ainda Não Está Maduro, Não Vire a Esquerda e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Né? Pois bem, o que, que o AP está falando aqui? Né? É, o governo brasileiro, quando a empresa lucra alguma coisa, ela ganhou dinheiro. Lucro é o quê? Você vende tanto, é, gasta tanto ao longo do ano, uma, uma parte daquilo você lucrou. A diferença entre o que você ganhou e o que você gastou é o seu lucro, né? Então, esse lucro ele já é sujeito ao imposto de renda pessoa jurídica, já existe esse imposto hoje. Então, o Brasil já tributa isso da empresa. Aí não existe hoje a tributação na distribuição desse lucro. Então, quando esse lucro vai para os sócios da empresa ou para os donos da empresa, você não paga de novo, por quê? Porque você já pagou esse imposto quando a empresa lucrou aquele dinheiro, né? Bem, eles estão querendo agora, já tem isso, já tem essa proposta agora de tributar a, os dividendos, ou seja, Tributar justamente a distribuição desse lucro para quem é dono da empresa. Então, além de cobrar imposto na empresa que recebe o lucro, eles cobram também na hora que a empresa distribui o lucro para os, é, os acionistas ou para os donos da empresa. Só que qual que é o problema? Muitas vezes a empresa não distribui todo o lucro. Uma parte do lucro ela, ela guarda para quê? Primeiro, para ter uma reserva financeira. Né? De repente, se tiver tempos mais difíceis, mais adiante, ela tem alguma reserva para fazer frente a isso. Ou para investir em algumas outras áreas dentro da própria empresa. Ou para fazer outras coisas. Então, nem todo o lucro que é lucrado, digamos assim, pela empresa é distribuído para os donos da empresa. Uma parte fica com a empresa justamente para fazer esses papéis. né e Isso é o chamado lucro acumulado. Lado e não distribuído. É o lucro que entrou na empresa, mas ela não distribuiu para os donos porque quer fazer uma reserva, quer fazer um investimento, quer fazer alguma coisa. Agora o AP quer tributar isso também, então vamos tributar também o lucro que a empresa não distribui para ninguém. Ou seja, um dinheiro que fica parado, que é uma reserva da empresa, não, mas tem que tributar. Agora, qual é a lógica? Porque para para pensar. Por que, que simplesmente não se aumenta a alíquota de imposto de renda à pessoa jurídica? Por que, que o governo do PT quer criar um novo imposto, uma nova forma de tributar? Porque isso que é o um grande erro. Ao invés de tributar a distribuição de lucro, de tributar o lucro parado e coisa e tal, caramba, aumenta a alíquota do imposto de renda à pessoa jurídica. Ah, não, não pode aumentar a alíquota, porque aumentar a alíquota é ruim. Olha só, mas é a mesma coisa, porque lembra: é o dinheiro que é lucrado pela empresa, ou ele vai ser distribuído ou vai ser acumulado. E se você vai tributar a distribuição ou vai tributar a, a acumulação, qual a lógica disso? Né? Repara como é que o governo fica querendo. Pô, criar complexidade na questão tributária brasileira cara é um absurdo isso é o que eu falo é impossível não existe situação de simplificação tributária no Brasil não existe por quê? porque o governo brasileiro não é um governo é uma máfia é, um, é uma ladruagem só o governo de esquerda só quer roubar a sociedade para enriquecer seus coleguinhas não tem nenhum interesse de fazer coisa positiva nenhuma para a sociedade brasileira eles só querem roubar roubar e roubar e aí, se tem que criar uma, uma regra nova, tem que criar um imposto novo e coisa e tal, não tem problema. O cara é com a maior tranquilidade do mundo, não, porque tem países no mundo que tributam tanto o lucro quanto a distribuição do lucro e coisa e tal, Peraí, tem tem é, ladrão aqui no morro também que rouba todo o dinheiro que a pessoa tem. Isso não justifica que você também roube todo o dinheiro que a pessoa tem. O fato de terem países que roubam pessoas não justifica que o seu país também roube pessoas. Roubar continua sendo roubo, né? É, é, imposto continua sendo roubo, continua não ajudando em nada a sociedade, só piorando o ambiente de negócios aqui na sociedade. Enfim, é, tá mais do que na cara que isso daqui vai passar, né? É aquilo que eu falo pra vocês, infelizmente. Uh, uh, não é só o governo Lula que quer roubar a sociedade, o, toda a, a elite aristocrática socialista brasileira quer muito roubar a sociedade, tá, tá sentindo falta do luxo, tá sentindo falta do dinheiro. Além disso, você tem o governo do PT que quer punir a sociedade por ter. É, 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 gostado da Nova Jato por ter votado no Bolsonaro, não tem que punir essa sociedade, né? Eles tem, que aprender a obedecer quietinho, ficar quietinho, obediente, igual os chineses, igual os cubanos, igual o pessoal que baixa a cabeça, sim senhor, vou trabalhar mais para pagar mais imposto, senhor, É isso que eles querem, né? Infelizmente, é esse vai ser o experimento que a gente vai ver acontecer aqui no Brasil nos próximos anos. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.